descabelada, toda feia aqui, mas só pra falar que o Igor já foi embora, acabou de ir. Mas a gente conseguiu fazer bastante coisa aqui do cenário. E ainda falta ali organizar a estante, terminar de limpar e arrumar o quarto. Mas eu vou deixar isso pra amanhã, porque eu já tô cansadinha. Então, amanhã eu acordo cedo, né? Hoje eu só vou ver um filme, ver uma série, alguma coisa assim. E amanhã eu termino de organizar tudo aqui e mostro com detalhes pra vocês. Porque ainda falta ali, ainda tá com um negócio ali, ó, tá vendo? Então precisa terminar algumas coisas. E a gente tá fazendo os testes de cenário, de como vai ser, né? No vídeo mesmo. E tá ficando legal. Tô ficando animada. Agressão! Vou te expor na internet. Eu vou te expor na internet. Eu vou te expor na internet. Tá falando quem, mulher?